Brazil, São Paulo. Our appointment, São Paulo, Brazil. This morning about the World Vision Day was excellent. Many, many people listen about the Jesus Christ. Was very important for me and my team. I would like to thank you for everything. Olá, boa noite, tudo bem? Graça e paz. Que Deus abençoe vocês, onde quer que esteja. Foi um dia excepcional. Nessa manhã estivemos pregando o Evangelho. Vidas foram impactadas pelo poder da Palavra de Deus. E eu gostaria de compartilhar com vocês que é isso que acontece. Quando a gente coloca a Palavra de Deus em prática, as coisas acontecem de maneira sobrenatural. Vidas saem das trevas para a luz. E estamos felizes de poder participar desse grande projeto aqui de São Paulo, no Brasil. Meu nome é Jamilton e a gente traçou então essa parceria aí com vocês, e é certeza que o Senhor cumprirá o seu querer no mundo todo, tá bom? Deus continue abençoando esse projeto, que é o World Vision Day, essa pregação global, mundial. Isso está no coração de Deus ao enviar o seu Filho amado Jesus Cristo a este mundo, tá bom? Forte abraço a todos, que Deus abençoe.